Deixa eu ver se já tá ao vivo, pera aí. Aí, pessoal, tá ao vivo. Fala, velho, como é que vocês estão? Estamos aqui com o Jason, já vamos direto ao ponto. Estamos aqui também com Renato 38ão, famoso Renato Amoedo. A gente vai começar mais uma live aqui que chama No Sofá, né? 38ão aceitou esse convite de estar aqui conosco hoje, apesar de não ser um cara maromba, mas ele tá ali sem camisa. E fala aí, Jason, o que que você quer falar? Frango, não é isso? Frango. Aqui só tem frango nessa live aqui, Renato. É o seguinte. Rapaz, esse fim de semana eu fiz um curso de surf ski, você já ouviu falar? De quê? Surf ski? Não. Surf ski é um caiaque super leve, que é três, quatro vezes mais leve que qualquer caiaque que você já viu na vida, e que pega onda. Você colar na onda de um barco, você vai 20 km sem remar, porra. Rapaz, é um Já negócio vi. do caralho, velho. Eu tô doendo da cabeça aos pés aqui, rapaz, é de fuder, viu? Salvador é a maior baía tropical do mundo. É uma experiência do caralho isso, viu? Integração com a natureza, você vê os animais, a porra toda, né? É, mas e o veleiro? Você tinha O sido quê? reprovado? O veleiro. Tem várias etapas. Eu vou pegar o veleiro, mas até eu fiz, inclusive, bastante aula de vela. Eu só parei de velejar porque minha mãe ficou terminal 7 meses, aí foi o tempo que eu não velejei. Mas eu tô começando. Isso tudo é importante. Para você ter o veleiro, não tem que ter um bote, não tem que ter o negócio para você descer e ir numa praia rapidinho, não é isso? São etapas, não é isso? Sim, com certeza. Mas deixa eu perguntar aqui então, vamos começar por partes, porque muita gente aqui, porque você já está acostumado aí em canal de gente libertário e tal, muita gente já te conhece. Mas vamos imaginar aqui que ninguém te conhece. Então, o que que o Renato Amoedo faz da vida? Renato Amoedo fez uma carreira acadêmica completa, foi o primeiro do Brasil no ENADE, teve bolsa de pesquisa das mais prestigiadas do mundo, nas principais universidades da Europa, nas maiores universidades dos Estados Unidos, e escreveu um livro que está de graça na internet, ensinando como é que você se salva financeiramente e fisicamente, e espiritualmente, se você quiser. Chama Bitcoin Red Pill. E a maioria das pessoas que vão lá e leem de graça, até no Kindle ou em qualquer outro lugar, acabam comprando um montão desses e dando de presente para os parentes. E além disso, esse cara botou um treinamento no Hotmart chamado Treinamento Bitcoin Black Pill, que ensina você a não ser roubado, mesmo a Polícia Federal tomando sua casa, todos os juízes do mundo querendo tomar seu dinheiro, seus filhos, sua mulher, ninguém lhe toma um centavo, meu irmão, se você aplicar o conhecimento do curso. E se você não quiser pagar, os tutoriais também tem de graça no YouTube, não é isso? É, E só mesmo que mil. assim, tem milhares de pessoas, mas a gente vai vender mais de R$ 1 milhão de curso, mesmo a porra tendo os tutoriais de graça na internet. A galera quer comprar porque quer o suporte, quer a comunidade, quer, não é isso? Colaborar com o projeto. Com certeza. E o pessoal não tem muita noção, né, do que o Bitcoin representa ainda. E eu fico vendo muito você falar que é uma janela de oportunidade que está fechando, né? Inclusive, o dinheiro físico é a janela de oportunidade. O dinheiro físico não vai existir de maneira relevante daqui a 5 anos. Se você ficar com o dinheiro físico na mão, seja dólar, euro, a porra que for, você vai micar com a porra merda, você vai se fuder. E qualquer coisa que você coloque em bolsa, renda fixa, você é destruído entre 15 e 20% ao ano, em média. O juro negativo, que é a inflação verdadeira, está nas 6 lições lá, há mais de 40 anos, há muito mais tempo que a gente tem de vida, demonstra que a inflação real, ele aumenta da base monetária. Aumento da base monetária em real é acima de 20% sistemático. Em média, aí, acima de. Perfeito. Acima de 23% ao ano. E essa é a inflação real. E se você não tem investimento que pague isso descontado o risco, você está sendo sodomizado. Não existe investimento no legacy. Bitcoin é poupança. Bitcoin é liberdade. É como você ter munição. Todas as guerras relevantes nos últimos 5 mil anos, a criptografia foi usada como arma. Vai ser de novo. Por você ou contra você. Está na hora de escolher essa, não é isso? Sim, as pessoas não têm muita noção, o Renato. Eu vou fazer perguntas aqui que não é que eu não saiba a resposta, mas é porque eu realmente estou querendo educar o pessoal que está assistindo. O pessoal acha realmente que o Bitcoin. Hã? Você já instalou o Wallet of Satoshi? Se você fizesse sua carteira e botasse o QR Codezinho aí com pergunta de R$ 20, aparecia um montão, velho. Vou colocar Você já aqui daqui instalou a. o Wallet of Satoshi? Instala aí. Não precisa de KYC, de e-mail, porra nenhuma. E você já, de lá, você já manda pra BIPA se você quiser, pra Finex, e já transforma em Fiat, meu irmão. Vou colocar daqui a pouco. Mas o pessoal não entende que o pessoal realmente acha que o Bitcoin é uma coisa que foi inventada que algum dia vai dar errado. Eles não entendem o que é o Bitcoin, que ele não está em lugar nenhum, que ele tem. Ele é um código aberto, as pessoas não têm noção do que é. Então as pessoas acham realmente que tem como dar errado. Tem como dar errado. Se a Tem. energia elétrica acabar no mundo amanhã, tiver uma pandemia que mate 80% das pessoas, é capaz da civilização acabar de matar a Idade Média e o Bitcoin
morrer, né? Não pode acontecer isso? Mas a probabilidade disso acontecer é baixa, né? Não, e se acontecer, meu irmão, todos os investimentos foram pro pau. Só vale aí o que você tiver de arma, arma, munição, não é isso? Hein? Filho, escravos. Em 24 certeza. Horas acaba o feminismo. Em 48 vai ter gente entregando o filho pra ser escravo, porque o outro pode botar ele pra comer, né? Com volta certeza. A escravidão voluntária em 48 horas, né? Com certeza. Fala aí, Jason. Faz uma pergunta que você quer perguntar aí. Sim. Sim, senhor. É porque o Renato ele tem esse negócio de... Ele faz um avanço, ele fala toda a parte acadêmica que ele fez, que é muito bom para o pessoal que acha isso relevante, né? Eu não acho nem um pouco. Eu acho, mas o cara diz, ah, é um moleque, não sabe o que ele está falando, não sei o que lá. É, beleza, eu fui bolsista da Comissão Europeia, eu estudei com o Nobel, Prêmio Nobel, conheci o Banco Central Europeu pessoalmente, diretores, conheci Nobel pessoalmente, tipo, nesse negócio de... Para acabar com o negócio de argumento de autoridade, não é isso? Estava em doutorado de finanças antes de 30 anos, fui professor efetivo de universidade federal antes dos 30 anos, né? Tipo, né? Para acabar com o negócio de argumento de autoridade, né? É, sendo que isso é completamente irrelevante, se for parar para pensar. Naquela época já não era tanto, hoje em dia 100 vezes menos, né? É. Hoje em dia o cara se não der o cu, não sei o quê, não é isso? Oh, porra, foi mal, não era para dizer esse tipo de coisa, né? Mas é isso, hoje em dia, meu irmão, isso é certificado de mal-caratismo, né? O cara ser concursado em uma federal, né? Exato. E aí... É, teve, nesse intervalo, teve um momento também que você resolveu virar a polícia, né? Que você é polícia. É, eu sempre tive vocação para ser policial. Eu fui o CFO da PM, mesmo depois de formado. Eu sempre tive vocação para ser policial. Se eu não fosse policial na civil, no DPT, eu ia ser policial em outro lugar, porque eu tinha vocação natural para isso. E tudo que eu tenho veio do meu salário da polícia. Mesmo eu ali dar aula, fazer pesquisa, isso eu sempre gastei dinheiro mesmo. Isso nunca me deu dinheiro, não. Tudo que eu tenho veio da recolher de fundo. É ter tiro, afetar uma prisão, né? Isso fazer o local de crime e revirar a lixeira do vagabundo lá para procurar a camisinha com gala e sangue, né? Isso? Sim. Agora, uma pergunta que o pessoal não costuma fazer para você e eu queria saber é: por que que você ficou na Bahia? Porque eu nasci aqui, né, velho? Minha família aqui e tal. Por causa da família? É. É o mesmo motivo de eu. Você nasceu onde, nós aqui. Você agora, deixa eu te fazer uma confissão agora. A gente é de Minas Gerais e a gente ganharia muito mais dinheiro morando em São Paulo, só que a gente não sai de Minas nem ferrando. O Network vai perder seu dentista, vai perder seu médico, os brothers de infância que você bate o baba, não é isso? Porra, velho, até você sair do condomínio, você tem uma perda social do caralho, de capital social, não é não? Hein? Com certeza. Agora, deixa eu te fazer uma pergunta. É uma pergunta, não, é uma confissão. Vários influenciadores, inclusive tem um que está aqui na live assistindo agora, que é o Marcelo Brigadeiro e o Nando Moura, eles odeiam o Bolsonaro. E eu sou uma das pessoas que, tipo assim, sempre defendi o menos pior. Mas a única pessoa que me fez refletir se eu estava errado foi você. Aí eu quero que você me explique um pouco do porquê que o Bolsonaro abriu mais as pernas para tudo de ruim do que a própria esquerda. Eu não odeio o Bolsonaro, eu não odeio o Brigadeiro e nem Bruno Moura. Como é que você falou aí? Nando Moura. Não, mas agora, o Nando Moura e o Brigadeiro, eles não gostam do Bolsonaro. Eu achei que eles foram covardes, porque o Cogos é um cara doente, né, velho? O cara ameaçar o cara fisicamente, porra, aquilo ali foi uma covardia do caralho, né? Sim. Tipo assim, você já viu o Cogos pessoalmente? Não. Não. É foda, velho. Tipo, porra... A diferença física dos caras é o triplo, porra. É quádruplo de força física, né, velho? Você vai ameaçar fisicamente o cara na sua presença desse, no meio de um debate, não é isso ou não? Hein? É. Foda, eu achei que aquilo ali foi totalmente necessário. Inclusive que o mediador era a brother do cara, velho. Foram 3-1 ali, não é isso? Não foi aquilo que aconteceu ou não? Foi. Foi uma coisa totalmente desnecessária. Eles não precisavam daquilo, porra. Tem muito mais, eles tinham mais argumentos, porra. Porra, era só ter assistido meu debate com o Cogos com a mesma pauta, não é isso ou não? É isso, eu não odeio o Bolsonaro, eu não odeio o Brigadeiro, eu não odeio nenhum deles, porra. Eu espero que todo mundo seja salvo. É, nem a Toffoli, nem Lula eu não odeio, porra. Esses caras estão fazendo o que eles acham que é o certo, porra. Bolsonaro, sinceramente, acha que os generais melancia, comunistas, a escória da humanidade, é melhor moralmente do que ele. Ele acha que Moro é melhor do que ele, moral e intelectualmente, por isso que ele indicou comunistas como Moro. É isso, Bolsonaro... Não é que Bolsonaro seja um traidor consciente. O governo dele foi o mais traidor e covarde dos 500 anos. Foi pior do que se Haddad tivesse tomado posse. Nunca Haddad teria passado 80 leis feministas sem oposição. Haddad teria passado sem oposição lei de código, como é? Crime aberto de
violência psicológica contra a mulher, ia ter uma cheadeira do caralho, não é isso ou não? Ia ser pior que o Kit Gay, meu irmão. Hein? Com certeza. Com certeza. O Lula ia passar uma Bolsa Família, 3 vezes maior que o Bolsa Família, para 50 milhões de brasileiros durante um ano na pandemia? Você tá maluco, meu irmão? A galera pra rua é seu confusão do caralho. Bolsonaro passou uma reforma da Previdência mais dilmista do que de Dilma. Fudeu. Rapaz, eu conheço, na polícia, onde eu conheço, onde eu trabalho, tem um brother meu, Kleber, que teve um acidente de carro na porta da polícia. Na polícia, meu irmão, você é deslocado pra trabalhar 1.000 quilômetros de sua casa. Aí você morre no caminho, agora você tomou na bunda, meu irmão. Não é mais acidente de trabalho, graças a Bolsonaro, não é isso? Sim. A reforma da Previdência é dilmista de Bolsonaro. Vem cá, o PT ia aprovar uma porra dessa sem oposição? Nunca. Nunca. O que o PT aprovou foi lei de divisão de guarda como padrão legal e criminalizando alienação parental, que a principal vítima é o pai, que a mãe fica dizendo que o cara não presta, não é isso? A mal comida lá, esculhambando a vida do filho. Com certeza. Pois é. O governo de Bolsonaro, pra mim, foi, rapaz, a derrota total. Eu tenho parentes que estavam 100% investidos, pegaram dinheiro do exterior e trouxeram de volta. E o real caiu a metade e o cara se fudeu, não é isso? É bom, sim, pra aprender, ué, porque não... Pois é, pra confiar. É isso, mas na Bíblia tava lá no livro de Samuel. O único homem que pode salvar a sua família é você, seu pai ou seu filho, meu irmão. No não máximo, um sobrinho seu, o cara casa com sua filha, não é isso? Com certeza. Pois é. Quem confiou no rei, quem pediu o rei, se fudeu. E depois ele tem lá no livro de Samuel, o cara pediu ajuda, o cara diz, ó, velho, a gente reconhece que você já se arrependeu, mas Deus não pode fazer nada, porque Deus te salva. Mas a consequência do seu ato você vai continuar recebendo, não é isso? Sim. Aqui, deixa eu te perguntar. Eu tô dizendo a solução de não pagar a consequência do seu ato. Bitcoinizar. Deixar de pagar, deixar de financiar a lagosta do STF voluntariamente. Deixar de financiar lá, quando o menino tava com a família com 5 milhões de reais de roupa e acessórios. Pois é, não financiar essa porra, tirar seu dinheiro do sistema, desinvestir. É a única oposição não violenta eficaz. Isso, é isso, a submissão total e absoluta. Deixa eu te fazer outra pergunta. Você nitidamente é cristão, mas você tem alguma religião específica? Minha religião é o cristianismo. Você está falando de denominação religiosa que você quer dizer. Eu reconheço a autoridade suprema da Igreja Católica sobre qualquer outra. Ela inventou as universidades e os hospitais. Você gostou da invenção delas? Você fica feliz que existam universidades e hospitais? Hein? Universidade, mais feliz. Ou menos. Não sei. É isso. E essas universidades agora não são universidades, é só no nome, não é isso? Como quem é doutor lá é só nominalmente, é o contrário da realidade. Ali quem manda é o pai deles, que é o príncipe da mentira. É o príncipe da mentira, é o criador da mentira, o rei da mentira, é o Satanás, não é isso? Com certeza. Aqui na universidade. O Lança Leite é um padre de verdade? Lança Leite é um padre real? Ou é um vagabundo que diz que é padre? É. Hein? É um vagabundo. Esse cara tem status espiritual de padre. Ele dedicou a vida a Deus, ele honrou os votos dele, são verdadeiros ou falsos? Hein? Vai saber a quem ele fez o voto. O voto de pobreza e castidade dele é verdadeiro? O de castidade ele garante que não é, não é isso? Dentro disso aí tem uma coisa que ninguém nunca te perguntou. Você falou em um podcast que seu pai é judeu. Que meu pai o quê? Você já falou no podcast que seu pai americano é judeu. É isso, ele não é meu pai biológico, é o brother que eu fui morar na casa dele que eu vou fazer intercâmbio. Ela chama de pai e mãe americano, não é isso? Ah, tá. É porque eu ia perguntar, pô, se seu pai é judeu, você não é judeu? Não, porra, você não faz intercâmbio, não? Eu? Não, nunca fiz, não. É isso, quando você faz intercâmbio, você tá com os guris na casa do cara, você chama o cara, são os pais, o pai e a mãe da casa, não é isso ou não? Entendi, é o cara que ficou lá, né, quando você morou lá. Inclusive, quando você tem um vocabulário, você chama o cara de pai e a mulher de mãe, não é isso? Entendi. Você é pai americano, é o cara do intercâmbio, porra. Não entendeu o que eu tô dizendo? Entendi. Quê? Entendeu. E eu...